Vamos lá. Tio, será? Tô com ele. Bora lá ver. Me viu não, mano. Tinha um posto com habilidade aqui. Isso aqui dava cover. Estão fraquejando. Eu não tem jeito, mano. Tô vendo uma cara. Separou! Cuidado! Atirador atrás do fogão ali! Não vai se livrar da gente assim tão fácil! Arregaça eles, vê! Isso é pelos meus amigos, seus arrombados! O resto deve ter levado Hellman com eles. Se eles conseguissem reagrupar e chamar ajuda, a gente se fode. Melhor ir rápido, então. Pode correr, talvez.
nossos carros... dos carros deles. Vamos lá. Não sei se vamos encontrar alguma coisa aqui. Já chega. Não tem ninguém aqui. Melhor ver pra onde a Kang tá. Deixaram os caras pra trás na pista. O resto foi com o Helma. Eu ia fazer o mesmo. Estão querendo chamar o povo deles. A última coisa que vão querer é atravessar o deserto sem reforço. Espero que o Mitch tenha falado com o Zaldekal. Aquela interferência de bosta. Estão vindo salvar ele. Não se preocupe. Quer saber? O que foi? Isso aqui é minha vida. Sair de uma ruma de bosta só pra chafurtar numa maior ainda. Paná. Esses rastros vão dar num posto de abastecimento antigo. Acho que é lá que estão prendendo o Helm. Drones, patrulhas, com certeza se armaram aqui. Tô vendo. Devem Tô vendo um uns carros. Trancado lá. Nômades. Mas vê, tá vendo aquilo? As bombas parecem que voa. Muito. É o que eu sei. Entraria num lugar fechado. Uhum. Tô reconhecendo. Do clã. Os arrombados devem ter chamado o forte. A gente vai descobrir. Já, já. Acabar.
com hit kill. Tá bom. Drones, patrulhas, com certeza se armaram aqui. Tô vendo. Devem estar com o Hellman trancado lá. Mas vê, tá vendo aquilo? As bombas parecem estar boas. Não é o que você encontraria num lugar fechado. Os arrombados devem ter chamado transporte. A gente vai descobrir. Já, já. Entrei. O Helmo, ele tem que estar aqui. Recomendadas.
atira. Tô liso. Que porra tu tá fazendo aqui? Este posto é meu. Me chama de Marty. Uns figurão filho da puta apareceram como se o lugar fosse deles. Pegaram tudo, me colocaram aqui e trancaram a porta. Tu não parece preocupado. Já tô acostumado. Quando a poeira baixar, os problemas desaparecem mesmo. Então eu só sacudo a poeira e volto pro trabalho. Trouxeram um homem com eles. Um que eu tô atrás. Civil. Você deve ter visto ele. Eu não sou cego. Onde estavam prendendo ele? Na garagem velha. Lá em cima. Deve estar lá. Valeu. Se eu fosse tu, sumiria por uns tempos. É o que eu tô pensando. Sei onde eles botaram o Helma. Tô entrando. Ok, tô na cobertura. Eu achei que tu queria conversar. Quem te mandou? Ei, calma aí. Bora conversar. Quem? Yorinobu Arasaka? Tu quer me levar de volta ou... Esse rato de bosta não tem mais pra onde correr. Acabou o caô, o Johnny chegou. Porra, espanca ele logo. Não leva pro pessoal. Só lembrando que vamos falar pro Takemura quando tu pegar o Helma. Aham, peraí. Vou ligar pra ele. Aí se liga, tu tá com o Helma, um trunfo do caralho. Tenta ganhar alguma coisa com isso. O Takemura salvou a minha vida, tu lembra? Porque era do interesse dele, porra. Continua sendo só negócios. Ele não é teu parça. Takemura, eu tô com o Helma. Vivo? O que ele disse? Vivinho da Silva. Mas tá meio tímido. Vou levar ele pro Motel Sansa. Tô indo pra lá. Fica com ele até eu chegar. Pode deixar. Até mais. Melhor tu levar ele pra um lugar onde vocês possam conversar na paz. Verdade. Parece que tu arranjou amizade nova, hein? É o cabra? Com certeza. Leva ele lá pra fora. Joga na moto. Não sai daqui. A trupe chegou. O Mitch ajuntou uns aldecaldos. Chiqueiro tá limpo. Ninguém viu nós na estrada, mas nós tem que agir na moita. O que tu planeja fazer com ele? Só preciso fazer umas perguntinhas importantes. Tomara que você consiga umas respostas importantes. Saúl. Tudo pronto aqui. Podemos ir. Soube que o Mitch tá vivo graças a você. Graças a Veia Panã, ela salvaram meu boga. E espero que tenha valido a pena. Saúl, eu tentei falar com o Scorpio, mas ele... Dá pra eu ajudar de outro jeito? Já ajudou bastante. Eu tentei parar ele. Beleza, tira o seu da reta agora. Manda tudo pra puta que pariu. Você não é bom nisso? Olha, a culpa não é da Panã mesmo. Toma cuidado. Tu e eu não somos camaradas, não. Além do mais, ninguém te culpou por nada ainda. Até parece. A Panã tava só me ajudando. A culpa do VA ter sido atingido foi minha. Sem mim, o Scorpion e o pessoal dele não teriam ido atrás do VA. É verdade, Saul. Quando você é um aldecaldo, é responsável pela sua gente. A circunstância não muda nada. A Panã tinha que se perguntar se ainda é uma aldecaldo. Que se exploda!
Ei, não se preocupa com o Saul. Ele supera. Tô cagando. Mas ele se importa com você, Paná. Assim que ele soube o que aconteceu, mandou nós te seguir. Tava preocupado que alguma coisa acontecesse Saul? Com você. Foi ele que... Olha, vocês podem até estar se olhando torto agora. Mas você é da família. E o Saul faz de tudo pela família. O negócio é... Será que eu ainda sou da família? É, você sabe que é. Volta pra nós. Eu entendo. Foi mal por você ter visto aquilo. As coisas complicam às vezes. Aí fica é tenso. Mas vai dar tudo certo. E você, vê se te cuida, hein? Acho que é isso. Até a próxima, então. Eles estão vindo. Você tem um minuto. Vambora. Até a próxima. Cuida da moto do Scorpio. Agora ela é sua. Como é que ela vai dirigir com o cara ali, gente? Hã? Quê? Oh. Onde é que eu tô? Que lugar é esse? Quero conversar sobre a sua invençãozinha, o biochip que tu fez pro Arasaka. Tudo bem, mas vamos esclarecer uma coisa primeiro. Não foi o Yurinobu Arasaka que te mandou? Não. Isso significa que você deve ter uma oferta pra mim. Se seu chefe pagar mais do que a Kang Tao, podemos conversar. Ninguém me mandou. Eu tô com um problema e tu vai me ajudar. E o que isso tem a ver com o biochip? Não quero te apressar, mas... Tua tecnologia tá tentando me matar. Acho que a propaganda não era essa. Se quiser reclamar, eu preciso de mais detalhes. O construto do Silver Hands está na minha cabeça. Ele tá me enlouquecendo. Vai piorar se tu não tirar ele. Silver Hands? Construto? Isso é impossível. Onde você conseguiu esse biochip? Tu precisa tirar o biochip do meu corpo. Não é tão simples. Escuta, tu que fez esse troço, né? Então qual é o problema? Se você tá dizendo a verdade, então inseriu uma nova versão experimental do biochip. Qual é a diferença desse protótipo? O engrama é diferente? Alguma coisa mais... Consciente? Agressiva? É o biochip que é único, não o engrama do Silver Hands. A versão anterior do chip só era usada para se comunicar com engramas já salvos. Além de ser caro pra caralho e custar uma fortuna, né? Esse é mais raro ainda. Feito para instalar e ativar o engrama num corpo novo. Quando eu saí da Arasaka, o projeto ainda estava em fase de testes. Ai, como eu tenho sorte. Sou a pessoa mais excepcional. Então tu vai me ajudar? Olha só. Preciso ver primeiro. Tá. Inacreditável. Parece que... Eu não acredito que é esse figurão que vai ajudar a gente. O quê? Que foi? Que pena que eu não vou poder examinar você direito. É pena mesmo. Tu também podia ter sido cobaia dele. Me diz como me livrar disso. Infelizmente, tenho uma má notícia. Sua rede neural está completamente deteriorada. Não funciona mais sem um chip. A única coisa que eu poderia fazer... É hora de negociar. É te dar as informações de uma boa clínica na Suécia. O cara mandou um glu-glu-ia-ia.
Ele que é cara, né? Eles vão te ajudar nos estágios terminais. Minimizar a dor. O que está acontecendo na minha cabeça? Me diz você. Como é ter duas personalidades? Porque não é você que está ouvindo vozes. Você é, ao mesmo tempo, você e o Silverhand. Eu posso ver e conversar com ele. Tá bom assim? Você não tá conversando, não é? Mas entendo o que quer dizer. Você observou a influência do Constructo nas suas decisões? Ah, qual é? O que você quer dizer? Você vai começar a fazer coisas antes impensáveis. Pelo menos pra você. E você sabe exatamente quem ele era. Fanático. Terrorista. Homem-bomba. Meu cu. Quem tá tentando foder a tua cabeça agora? É por isso que acredito que a essa altura seria melhor você pensar em isolamento clínico. Quer saber? Chega. Tá querendo ganhar tempo, é? Porque não sei. Tá querendo me convencer de que você é inútil? Vou meter logo uma bala na tua cabeça e poupar nosso tempo. Até que enfim. Vou tentar te ajudar. Se você vier comigo até a Kang Tao. Esquece a Kang Tao. Tu tem alguma outra ideia? Se você acha que tem mais alguém que pode te ajudar, posso te dar o projeto. Toda a documentação. A Kang Tao ofereceu uma nota preta por ele. Tá com você? Tem que estar. Esse imbecil é inútil sem projeto. Vê. Takemura? Que porra tu tá fazendo aqui? Ele quer fazer as próprias perguntas. É melhor tu ser bonzinho, ele pode salvar teu rabo. Tô quase terminando. O projeto. É melhor do que nada, contanto que a gente ache alguém fluente em jargão técnico. Todo seu. Vou deixar vocês mais à vontade. Espero que a gente se entenda. Com certeza vai ser melhor pra você. Vê, vou me lembrar disso. Ah, calor horrível. Minha garganta tá até seca. Tá vendo isso? Olha só, velho. Olha só. Isso, mano. Filhos de uma puta. Quer saber? Acho que eu não tô afim de bater papo. Tu não tem crédito, tu não tem gosto. Essa é a porra do problema. Não tem reputação na cidade e os tchuns pra ajudar. Vou nessa. Aguenta a onda, mano. Quer saber? Eu tô achando que é esse cheiro que te deixa excitado. Pior desses apartamentos chiques. Não sei por que a gente só não fica logo no carro. Olá.
Queria conversar? A gente se fala, Wakako. Como quiser. Vovó dessa caveira, será que é? Thank you.
Onde vai ser dessa vez? Usina de processamento de lixo? Estação de N-Kart vazia? Na área sul de Japantão, tem uma rua comercial. Tem uma passagem acima da rua. Use os elevadores. É fácil se perder lá. Já estou a caminho. Não me faça esperar. Sim? O que é que houve? Preciso dar um tapa no Visu. Diria que aqui tem de tudo pra todo mundo. Posso chapéu, amor? Calma aí. Ó, skate cowboy, né? Não. Esse aqui é assim? Eu acho que não. O cowboy não usa isso. Não usa, não. Tem até pra homem. Que é isso? Uma tá doido? Buzinho de frango. Vou te mostrar. Você compra ou você ganha na missão? Esse aqui eu fui na loja aqui pra comprar. E as bate cowboy. Dá bota que dá bota. Eu
Não troca sozinho, velho. Vou tentar encontrar e reiniciar ele. Os flamingos? Então são reais. Flamingo termina com bola. Oxigênio. Não há fogo sem oxigênio. Escuta, você... Me chame de Clarice. Então, Clarice, escuta. Os flamingos são roubada. Tô sabendo. Mas tá na hora da gente ir. O Delamain tá atrás de tu. Hora de ir enquanto eles gritam? Não, impossível. Tá bom, eu faço eles calarem a boca. Juízo final, súbito, severo, profundo. E aí, Clarice, os flamingos pararam de gritar? Afinal de contas, será que devo voltar? Eu preciso de auxílio. Apenas alguém com caos em seu interior pode dar à luz uma estrela dançante. Clarice? Desligou. O contato com o veículo perdido foi restabelecido. Excelente trabalho, V. De primeira mão. Transferir-lhe parte do pagamento. Thank you.
Ô, peraí, porra. Tá achando que pode entrar assim de graça? Saquei. Tá na mão. O que você quer, caralho? E aí? Quem quer vir? Hein? Quem? Tem uma luta marcada aqui. É mesmo? Eu nunca te vi antes. É cromo novo no pedaço? É, bem por aí. Tá, então toma cuidado. A galera não curte gente esquisita. Se olhar torto, é capaz de voltar pra casa engatinhando de tanto apanhar. Mas você me derrotou. Eu vou falar pra todo mundo que você é gente boa. Pode usar os equipamentos, falar com o treinador. Ah, valeu. De verdade. Ah, eu até diria de nada. Mas você ainda tem que me derrotar. Sério, na boa, eu nunca perco uma luta. Tu diz que nunca perdeu. Pra tudo tem uma primeira vez. Foi mal. Mas você vai engolir o que eu disse. Vambora. Tem tecnologia debaixo da manga aí? Filtro sensorial, rotor, núcleo turbinado. Você tá prestes a descobrir. Ha! Verdade! Beleza, então. Podemos? Tá falando sério? Manda ver. Boa sorte. Vai precisar. Tá bom. Desisto, chega. Baixar a bola? Que mané baixar a bola, o caralho? Eu... Foi mal, brother. Não tá acostumado a perder, tô ligada. Uhum. E não vai mudar tão cedo. Escuta, por hoje já deu. Mas vou dar um jeito pra ninguém mais mexer com você. Pode ficar à vontade. Se eu for pra cima, a culpa é tua. Você vende o quê? It's a program. Here's one. In my head.
Enfrentei um monte de vez boné pra desviar, não deu. Leia Capcom, não pare de esperar. Thank you.
inglês também. Tinha 20% de dano crítico por um segundo, sempre que malabarista eu tinha. A vida é cheia. Conseguiu apontar a lenta aí para parar de diminuir o recuo? Aê, se perdeu, é? Foi mal, tem um mapa não. Aí, Rick, tem um mapa aí? Não, usei o meu pra bolar um. Mas o que você tá procurando não tá aqui, porra. Você ouviu? Não tem nada pra você, não. Bom dia, eu valeu. O que tem nessa maleta aí? O quê? Esse pedaço de lixo aqui? Nada. Umas latas ou garrafas, vai saber. Esse tipo de coisa não some do nada. Vai acabar só trazendo problema pra vocês. Não foi roubado. A gente achou. Se vocês dizem. Mas é bom saber que quem vier atrás disso não vai fazer perguntas. Tá esperando o quê? Entrega pra ela. Confia! Vocês não vão conseguir abrir mesmo? Sou Elisa. É o que a gente vai ver. Onde acharam isso? Precisamos resolver um caso delicado. Achamos que você pode ajudar. Eu perguntei. Onde? Nos lixos que ficam bem ali. Ai, puta que pariu, que Josh. Logo eu.
Olha, algum não foi motivo a gente, específico? Valeu. O retardado já estava morto. Recomendar os seus serviços. É sério. Quem? Prefiro não falar. Não por telefone. Existe alguma possibilidade de nos tá encontrarmos bom. Pode para levar. Discutirmos? Mas aí, relaxa um pouco, caralho. Pode ser. Vamos resolver isso. Vou te mandar o endereço. Até já. Vejamos o que temos aqui. Os músculos não estão duros. Morreu há algumas horas. Não vai mais precisar disso. Vão me caçar por isso. Mas vai ficar rico nessa porra. Olha só o que temos aqui. Cadê essas armas? Posso? Tô bom demais aqui. Chegou a companhia. A mina vermelha tá osso. Parece!
As 12 é bom aqui. As 12 é boa e bonitas. Bonito? É, aqui. A hora da verdade é agora. O quê? Que merda é essa? É o que parece. Branchese, 2021, sem título número 18. Olho sobre tela. Cacete, isso é gato por lebre. Tá, mas o que essa porra tava fazendo na Lua? É óbvio. Um imbecil ricaço comprou pra pendurar na parede. Metade tá dando do Louvre tá no espaço, sabia? Aumenta 25%, aumentando a cabeça. Com o trocado que eu ganhava berrando no microfone? Ah, tá, até parece. Beleza, vamos nessa antes que o couro comece a comer. E essa pintura aí? Vão fazer fila na tua porta pra comprar de você. Moça, você dá conta de fazer essa missão aqui, você me fala? Quem quer criar desordem? Te perguntar o Akako. Tá? É do início, que eu tô bem no início, né, João? Que é um pouco da parece.
pensar isso. Derrote 3, como é que tá 3 de 4? De ouro pra ti. Dizem pelas ruas que quando a Waco diz que é de ouro, é uma bosta embrulhada em papel crepom. É uma situação complicada. Então, qual é o lance? Caroline Jablonski, já ouviu falar? Assassinada a sangue frio. Fez um alarde há alguns anos. Eles prenderam o cara, mas agora ele tem chance de se safar dessa. A família da Jablonski quer acertar as contas de uma vez por todas. Você vai passar o cara. Provaram que o cara é culpado? Quer dizer, ele merece mesmo morrer? E eu tenho cara de juiz pra você, por acaso? O que foi que ele fez? Não sou jornalista também. Quero trampo ou não? Beleza. Tô dentro. Ótimo. O cliente vai te esperar num carro na esquina da 6 com a Brandon. Num carro? O cliente quer participar. Estar lá pessoalmente quando você der o tiro de misericórdia. Boa sorte. Me fala sobre Santo Domingo. Uma galera tentou se ancorar aqui. Os corpos, as... Mas o povo de verdade vive aqui em Arroyo e no Rancho Coronado. Não dá pra passar a perna neles. Somos o sangue e a gente... Fala sobre Santo Domingo. Uma galera tentou se ancorar aqui. Os corpos, as gangues, mas ninguém conseguiu.
Cabeça, é? Tá, eu cubro. Tudo certo? Certíssimo. Bora. Tá só na mão, hein? Nada de sair tirando nanofio ou louva-a-Deus do cu, valeu? Beleza. Tô perguntando porque um cara que lutou comigo tentou usar uns implantes. Enfim, tá pronta? É. Vamos cair no soco. Se liga, eu não tô pra sacanagem. Achou que ia ganhar, né? Achei. Aí, quer saber? Se você quiser, eu vou mais uma. Edinho nunca é demais, principalmente agora. Grana demais pra mim, por enquanto. Tá certo, tá certo. Quando mudar de ideia, me avisa. Pode ser? Vamos dar uma olhada. Vamos conversar. Eu não vou voltar. Entendeu? Jamais. Se tentar me levar, vou te espancar. Vamos ver quem vai levar uma surra. Thank you.
Vou dar o Delta. Até mais. Agora dá pra falar. Manda. Boas-vindas à rede Delamain. Como vai o seu dia? Já esteve melhor. E o seu, Del? Todos os meus ativos perdidos retornaram. Pode-se dizer que está tudo nos conformes. Com gentileza, passe no meu escritório para resgatar sua recompensa merecida. Adoraria agradecer pessoalmente, por assim dizer. Enviando relatório detalhado. Denúncia de que o suspeito ainda está na área. Câmbio. O setor foi resolvido. Unidades, voltem aos seus postos. Câmbio e desligo. Esqueci de pedir para devolver o scanner. Caso esteja portando ele, por gentileza, peço para que coloque-o de volta. Você recuperou todos os meus pertences. Permita-me expressar minha gratidão pela sua ajuda. Foi que nem um pique-pega com várias das tuas personalidades. Tu é mais complexo do que eu achava. É. Bem... enviei a última parcela de pagamento. Mais uma vez, muitíssimo obrigado. Tamo junto, foi um prazer trabalhar contigo. Igualmente. Espero que possamos trabalhar juntos mais uma vez. Desejo-lhe um ótimo dia.
arranjei um serviço. Meu cliente tem uma cacetada de ácido beta roubado. O que que é isso? Você quer saber? Sei lá que merda é essa. O importante é que vale uma grana e o nosso cliente quer de volta. E aí é que você entra. Um trabuco na mão, manja? Confere as informações. Estamos. Acho que agora é esperar mesmo. Hã? Bill Jablonski. A Okada te passou os detalhes? Até onde eu sei, é pra eu matar um cara aí. Não, não é qualquer um. É o Joshua Stevenson, um assassino de merda. Te falo mais no caminho. Entra aí, você dirige. Eles devem passar por essa rua aqui. A gente espera eles aparecerem e fica na cola dos caras. Eu quero ver os olhos daquele filho da puta perderem a vida. Eita, por quê? Pra ele sentir o cheiro do próprio medo antes de morrer. Esse plano tá muito meia boca. Não tô curtindo, não. O que quer dizer com isso? Primeiro que não se mata gente na rua. Não precisa de plateia. Segundo que ele pode fugir. Você não entende. Eu gastei tudo o que eu tinha com isso. São eles! Taca-lhe pau! Não deixe ele vazar! Isso aí, bora.
fica por perto. Eu mesmo vou meter bala nesse filho da puta. Eu vou matar. Vou matar esse filho da puta. De Night City, não se mexe! Tenente Vasquez, polícia de Night City, pode parar aí! Você tá protegendo um assassino! Larga ou eu atiro! Espera! Espera! Não, para! Para de matar! Eles estão aqui pra te matar! Não é culpa deles. Nosso acordo já era se você atirar na mina. Vasquez, atira! Tá, vamos só sair atirando um no outro logo. Mas que porra! A gente não pode largar ela aqui. Os abutres da mídia já vão chegar. Que porra que você tá fazendo? Para! Polícia de Night City, não se mexe! E tira essa porra desse caminhão daqui! Ela vem com a gente. É o quê? Olga, deu merda aqui. Você quer que eu vá com vocês? Matar o nosso águia. Preciso de você. Tu surtou de vez nessa porra. Gregor, mais uma palavra e um bico pro estúdio. Não me obriga a acabar com a sua carreira. E o diabo. Ninguém. Sem ficha. Ninguém. Mas passa o pente mesmo vai colocar a mão em você. Valeu, eu só vou. Sem patrulha e calado emprestado. No rádio. Essa não pode sair pela culatra. Isso. Mas que porra é essa? Do caralho. Já mandei parar. Como com se chama? Porra, ô babaca. Devia ter ouvido. Que cacete, primeiro você hein? Vai me dizer o que tá rolando. Vambora, o pessoal da DP. Eu posso explicar. Só não vai embora. Eu preciso de você. Tudo bem. Não precisa falar nada, não. Meu nome é Joshua Stephenson. E o seu parceiro, como é que ele se chama? Bill Jablonski. Te lembra alguém? Infelizmente, sim. Ensinai-nos a contar nossos dias. Entregai-nos peito adentro os ensinamentos. Você quer a ver? Já ouvi falar de você. Já eu não faço ideia de quem você seja. Não dá pra levar ela, esquece. É treta demais pra gente. Eu quero dar um bico pra ela. Ah, puta que pariu! Finalmente, uma coisa pra quebrar essa monotonia da porra. Dei até uma pipoca pra ver se rolei o dia todo. Vai me dizer o que quer, não? Bom, dessa vez a Rachel tem razão. A gente não pode ficar aqui. Vem com a gente. Vai ficar por dentro de tudo no caminho. Ou eu discordo, na moral. Anotado. Mas seu voto não vale de nada. Ah, é isso aí, caralho. Tô por fora do que tá pegando. Mas se tu não for com eles, eu nunca mais falo contigo, hein? Beleza, vou com vocês. Vamos logo, porra. A gente tá atrasado. Já passou por alguma coisa que mudou o significado da sua existência? Que mudou a sua vida? Porra, no que eu fui me meter? Há 12 anos, eu fui condenado por assalto à mão armada. E outros pecados. Eu desci a bala e matei várias pessoas a sangue frio. Na época, eu nem ligava pra isso. Mas, atrás das grades, a gente tem tempo demais pra meditar. E eu pensei em corrigir os meus erros do passado. Ainda não entendi por que tu tá me contando isso. Eu quero que você entenda o que eu tô prestes a fazer. Desembucha logo. O que tu quer de mim? Passa o dia comigo. Eu pago o que você receberia pra me matar. Peraí, mas com que dinheiro? O meu não. Com o do estúdio. Eles que vão pagar. A
Ainda não sei o que tu quer de mim. Fica comigo. Conversa comigo. Só isso. Vê? Não gosta da Rachel? Ela tem a manha do papo mole. Eu sou só um degrau para a carreira dela. Um bem de muito valor. É com você que eu quero conversar. Então só até o fim do dia. Até o fim do dia. Se eu sentir que vai dar merda, tô fora. Ninguém vai te forçar a ficar. A gente tá quase na glória, Elamar. Espera um pouco, preciso me preparar. Fica de olho neles, eu vou esperar no carro. Não enrola, que o nosso tempo é curto. Você tá atrasado. Eu arranjei companhia no caminho. Alguém lá do estúdio? Lembra daquilo que você me falou na última carta? Ela é tudo o que você disse. Vê, essa é a Zuleika. Alguém podia me falar o que tá pegando. Que tal? Você não disse nada pra ela? Acabamos de nos conhecer. Não deu tempo. Você é maluco mesmo. A mãe ainda não voltou. Dá pra conversar lá dentro enquanto isso. Vem. Depressa. Eu vou esperar lá fora. Por favor. Quer alguma coisa? Uma bebida? Eu tô de boa. Valeu. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, o Deus Uno. Amém. A Zuleika é a irmã do homem que eu matei. Ela me mandava cartas enquanto eu estava preso. Foi assim que nos aproximamos, através do perdão. Tu deixou o cara que matou teu irmão ficar de boa? Não julgueis e não sereis julgados. Não condeneis e não sereis condenados. Perdoai e perdoar-vos-ão. Não há limites para o amor de Deus, até mesmo com o inimigo. Portanto, não deveríamos limitar o nosso. O que, que a gente está fazendo aqui? Esperando quem? Me diz, Vé. Você acredita em Deus? Pô, acredito sim. A Zuleika e eu temos uma discussão que você pode ajudar a solucionar. Ah, não! Eu nunca concordei com nada disso. Tô escutando.
O Joshua pensa que ele é o Messias e quer acabar com a própria vida. Isso não é verdade. Eu nunca disse que era o Messias. Suicídio? Você tá achando mesmo que o senhor quer isso pra você? Não vai ser suicídio. Eu ainda não entendi o que tá rolando aqui, Zuleika. Quando eles prenderam o Joshua, os gritanúncios botaram ele na página 5. E aí descobriram que ele encontrou Deus. Ele foi direto pro horário nobre da TV. O que tem usar uma plataforma para contar sobre a minha fé e a graça de Deus para as pessoas? Hein? Já não se trata disso, Joshua. Em vez da cadeira elétrica, ele deixou os carniceiros do estúdio de neurodança gravarem a agonia dele na cruz. Isso é loucura no estado mais puro. Há algo pior que a insanidade, a blasfêmia. A Zuleika fez de mim um filho de Deus. É hora de pagar a dívida. Quero testemunhar a existência do amor de uma forma que todas as almas perdidas dessa terra imunda possam entender. Amor? Se existe o amor incondicional, Deus existe. É hora do mundo lembrar da sua presença divina. Pensa nas milhões de pessoas viciadas, presas como gado, crianças crescendo em ruas infestadas de gangues. O que elas sabem do amor? Pensa nas meninas da rua Dig Dig, nos corpos corruptos, nos escritórios, nos assassinos vagando pelas ruas. Eu quero e vou chegar neles. Acho que eu tô cutucando ela aqui. Pensa nos assassinos de aluguel, que nem você vê. Você já teve amor? Você sabe o que é amar? A mamãe chegou. Joshua Stephenson, você de novo? E você, quem é? É ela que a gente está esperando? Sim, senhora El-Amar. Eu vim implorar o seu perdão. Você matou meu filho! Isso eu jamais vou perdoar! Me arrependo profundamente pela dor que lhe causei. Fora da minha casa agora! Vai embora! Fora, todo mundo! Chega disso, Josh. Espera! Não, tô fora. Você matou meu menino! Meu Ruben! Senhora Alamar, por favor! Vai embora! Não, falei no serviço, pô. Vai embora. Meu Ruben. Não, não acredito que aconteceu isso, não. Você não sabe o que aconteceu. Por causa de uma opção. Fiz a missão inteira por causa de uma opção. Já era tudo. Você... É, fiz a missão tudo. Foi isso, fim da história. Aí eu falei que eu ia sair de lá. Cancelou a missão. Perdi, já era. Não completei, não vou poder fazer de novo. Só... Pera, eu acho que eu vou... Eu vou dar um negócio aqui. Vou... Ah, mas ó. Vou recarregar o jogo. É bom eu corto esse diálogo. Que viagem. Não tô acreditando nisso.
Bem que tem os saves. Eu acho que vai falhar de todo jeito. Zuleika. Vê. Pra... Senta, por favor. Quer alguma coisa? Uma bebida? Eu tô de... Pode me chamar. Sim. Acho melhor vazar. Sério. Por favor, senhora Elamar. Assassino! Tá tudo bem. Vai embora. Você tirou meu Rubem de mim. Meu menino, meu filho. Ó, a missão continua agora. Boa. É, eu tive. Não, boa não, né? É que eu. Sei lá, velho. Queria que andasse rápido e eu acabei saindo. Esse é o Joey que você sabe, né? Esse pegou ele e colocou o nome de Johnny. Deve ficar mais parecido ainda. É. John, que pequeno filme do John aí, que chama John, né? Eu só queria ter falado com a Glória, explicado tudo pra ela. Eu tava achando que lá no fundo ela ia acabar me perdoando. Tá na hora do rango. Dá pra condenar ela? Não deve ser fácil perdoar quem matou seu filho. Stephenson, todo mundo sabia onde isso ia dar. Aqueles a quem perdoardes os pecados são perdoados. E aqueles a quem os retiverdes te são retidos. O que é mesmo fazer isso? Ser crucificado? Sim. Tenho que fazer isso. Se isso não balançar o mundo, acordar geral desse pesadelo coletivo, nada mais vai. Leva o Stephenson pra dentro. Pega uma mesa. Eu quero trocar uma ideia com a nossa camarada. Eu quero falar contigo. E aí, o que acha do nosso próximo astro de ND? Parece um cara tranquilo pra um assassino. Tranquilo? Talvez. Eu acho que ele tá mais pra desequilibrado. Algumas pessoas são boas porque têm medo de se machucar. Ou porque a religião diz que elas têm que ser.
Se ele é tão louco assim, por que ele é tão importante pra você? Porque o Stephenson tem alguma paradinha que tá em baixa na oferta, mas em alta na procura. Essa parada se chama autenticidade. Naquela cabecinha que é metade merda, metade loucura, ele realmente acredita no que tá falando. Acho que ele pode ser mais lúcido do que você imagina. Olha, nem eu nem você somos terapeutas. A gente só quer tirar o nosso. O Stephenson pode ser uma mina de ouro do caralho pro nosso estúdio. E eu deveria me importar, por quê? Você tá fudendo com a cabeça dele, perguntando, tentando desvendar. Tá fazendo ele duvidar e, principalmente, arriscando meu investimento. Então eu vou te pagar o dobro do que ele prometeu pra você meter o pé na surdina. Não topa essa, vê? Nada feito. Acho que você não tem noção do que eu tô te oferecendo. Verdade. Eu entendo bem. Vamos entrar. Nada mal pra uma mercenária iniciante. Quero ver como isso vai terminar. Em dor e lucro, essa é fácil. Um é sacro, o outro é louco. E vai saber se não são conceitos convergentes. Mas sim, eu também tô curioso. E já me surpreendi antes. Esse Vasquez aí é um complicado, até para um gambé. Ele gosta de fazer do próprio jeito, como muitos homens. E essa neurodança? Me fala um pouco mais dela. Se chama a paixão. Menor denominador comum, obviamente. E vai revolucionar o mercado de ND. Como? Bom, a licença do Stephenson tem limite. A gente só pode fazer o finalzinho com ele. Mas a gente dá um trato na edição com o dublê e o hemobanco. Vai ser quase como se fosse o Stephenson mesmo. E dá pra fazer isso? Ah, por favor. A gente faz parte da EBM. Só investimentos em high-tech. Daqui a 1 ou 2 anos, a gente nem vai precisar dos atores. Imagina. Você não precisa depositar, não. Você não precisa ser rico. Mas pelo jeito, você nem precisa dele. A agonia do filho do homem. A gente ainda não consegue descer tudo digitalmente. Não, se você não for usar, você é vídeo. Você pode deixar aqui. Hã? Entendi. Tá na loja ou no NPC de venda? Aí você não vai poder vender nunca mais tua casa. Você vai poder pegar seu tempo. Vou jogar tudo pra lá. E você? Não tem opinião? Ele forçou os escritores a usar o evangelho de Lucas. Eles queriam fazer com o de João. Isso deve ser importante pra, sei lá. A versão de João é bruta e exagerada. O evangelho segundo Lucas combina com a minha sensibilidade. Além do mais, o evangelho segundo Lucas tem o que ele aguarda. Eu quero que o mundo entenda isso. Sinta isso. Então, o que tu tá tentando passar, na real? Que Cristo era piedoso e continua morrendo pelos pecados do mundo. Chega desse papo. O Stephenson tem que se manter concentrado, sem distração. Relaxa, Rachel. Sim, sei lá. Eu não sei nada de você. O que você faz no tempo livre? O que faz pra relaxar? Não te interessa. É uma pergunta sincera. Eu medito. Não achei que você tivesse um lado espiritual, sendo... Bom, você. Sabe qual é o problema de vocês? É que vocês não entendem que espiritualidade é totalmente pessoal. Então por que caralhos tu veio pra cá? Pra
comer de graça? Vou te falar o porquê. Não, eu não tenho o menor interesse no que você tem pra falar. Ai, esse papo merda de graça e salvação e transformação. Olha, eu quero vomitar. Vai por mim, como produtora de ND. Religião é uma farsa. Todas elas. Mas, Rachel... Não, chega por hoje. Termina teu rango e bora pro estúdio. E você, mete o pé. Depois eu te mando tua parte. Adeus, Vê. Foi um prazer te conhecer. Ué? Boa. Tu tá de parabéns, hein? Que você acha disso tudo? O cara é um maluco da porra. Mas isso ainda é exploração corporativa. Não importa, contanto que ele seja uma pessoa melhor do que era. Dá pra ficar nessa pra sempre, mas o que importa? O que vai mudar? Os corpos vão continuar enriquecendo em cima dessa gente e as massas vão ficar só na ilusão. Peraí, cadê a rebeldia, Johnny? Perdeu o que restava? Perdi, não. Encontrei. Dentro daquele cara. O verdadeiro rebelde. Acho que já tá liberada pra ser, amor. Abre aí a admissão. Se decide, pô. Ele é o quê? Maluco ou messias? Ele é um doido varrido, mas o mundo é doido varrido. E tu não é doida varrida, aqui, porque eu DLC, que sou doido tá? varrido, tô na sua cabeça. Não clica mesmo. Acho que pra salvar o mundo, esse é o primeiro passo. Ser doido varrido. Essa aqui é a tua secundária. Essas amarelas assim, ó. Que amarela é de zerar. Esse aqui é a tua secundária. E aí, o que tu tá acha? Pronto. Deus existe? Ah, porra, vai se fuder pra lá. Real, pergunta séria. O que foi, qual é? Teu coração parou e voltou, né? Não vai me dizer que é por causa disso que tu acha que um construto tem salvação. O dia tá estranho. Meio surreal. Mas a realidade tá chamando. Bora, a gente tem mais o que destruir. Pode deixar o mapa igual o meu, assim, ó, personalizado, que mostra tudo. Aí, por exemplo, loja de roupa, loja de carro, missão. Como é que ganha dinheiro? Ué, fazendo missão, vou vendendo os itens. Missão principal, que dinheiro? Todo, qualquer uma dá. Eu perdi 20 mil na luta, 20 mil. As roupas é caro? Opa, não, barato. O que é difícil é o upgrade, por exemplo, isso aqui, ó. Tá vendo? Você deixa seu personagem melhor. É, eu tô com dinheiro. As armas com dinheiro. Eu vou mexer nisso aqui, porque arma uma hora ou outra eu consigo. Agora isso aqui não. E olha o tanto de coisa que tem pra eu pôr ainda. É mesmo, deixa eu testar isso aqui. Pra ver que tipo de missão é essa. Você sabe que tem teleporte, né? Então aqui eu já teleporto lá da missão. Aí se o lugar não tiver, é porque você não passa por lá, mas quando você passar perto do lugar que tiver a ponte azul, ele vai liberar. Foi? O
babaca! Tem os upgrades também, que você upa os negócios que você tem. Só que aí você tem que pegar os itens. Baú aqui, eu peguei duas roupas no baú.
isso. Meio bugado, dança na rua. QMT, Master Talk. Deu dinheiro com um bom uma missão aqui em secundária. Esse aqui, ó. Também. Cadê? Eu fiz a missão desses verdinhos aqui, tá vendo? Olha pra você ver. Esse cara aqui tem 11 missão. Esse cara aqui tem 5. Deu dinheiro pra caramba. Deu 7.500. Deu mais que as principal. Você vai no mais próximo, você tem que chegar lá. Você tem que estar perto. Cadê você? Aí tem um na frente aí. Ah, então, chega num e lá você escolhe. Vai nas opções aí, mano. Deixa o negócio ser. Hã?
Você é pra comprar. Que isso, peraí. Que isso? Você não tem dinheiro, deixa o mouse. 2000. É, você não tem dinheiro pra nada. Mas você pode vender isso aqui, ó. Antes que for ruim, né? Você deve ter equipado. A categoria também mostra. Categoria 1 é ruim. Mas, tipo assim, você olha se tem outra pistola melhor. Se não tiver, você vende essa. Você está equipado com ela. Certeza que você pode. Você me encontra? Só me diz quando e onde. Você não sabe como é bom ouvir isso. Vai lá pro acampamento dos Aldecaldo. Eu explico lá. Aldecaldos? Achei que tu tinha seguido teu rumo. Ó, tá vendo que agora ficou colorido? Faz favor de vir pra cá ligeiro. É, cada loja é uma sopa. Aí você tem que ir na loja de cowboy. Tem a sopa. Não. Mas tem umas que dá bônus, quer ver? Não sei se você quer ver. Tá vendo? Mais 3 de resistência corpo a corpo. Só que você compra, aí você vem cá no seu inventário, ó. Você equipa aqui, que aqui. Mas não vai mudar aqui, não. Por exemplo, esse aqui não dá nada. Aí você não equipa nada. Eu vou. Você tem 12 igual, ó. Os 12 dá nada. A minha dá pra ver pelo meio. Tem um monte de roupa igual. Tem blusa igual demais. Você entendeu? É só que só dá pra ver no Jota. Vê lá se tem mais coisa. Equipa o trem, pô. Você tinha um lá que dá. Ah, não, eu era de comprar. Você abriu a missão da Pampam? Não? Qual que vai lá em diário? É de cowboy? Aperta aqui, ó. Vem cá. Você deixa isso. Tinha que mexer o negócio do dano também. Comprar uma faca de arremesso. Ah, bom, abre as opções. Configurar. Meu Deus do céu.
caçador de arma aqui. Quer que eu ache tipo a boy pra você? A gente se vê por aí. Me fala pra tua irmã que eu mandei um oi. Relaxa. Claro. Só mais umas coisas. Tá vendendo o quê? Só olhar e escolher. Que nem aí, aí é só. Eu acabei de explicar, aí é só porque te dá bônus que você vai colocar. Você tá na loja? Sai daí. Vai ali, ó. Eu quero trocar o meu visual. Aí. Tá bem tenso. Eu sabia que a Marta comeu aqui. Vamos dar uma olhada.
Por isso a gente não vai comer aqui. O que você tem em estoque? Alguma variedade maneira que vale a pena conferir? Tenho umas coisas. Só vamos terminar com isso logo, tá? Aqui nem. O que você tem no estoque? Tem berro de todo calibre. Fica à vontade. Uma arma é 25 mil, cara. Olha minhas armas aqui, que eu peguei um monte de arma boa. Agora sim. Nem arrumou um negócio lá que eu falei pra você arrumar. Não é uma opção. Tava procurando a opção. O que é?
tentava avançar a tela. Eu acho que estava sozinho, sei lá. Quer ver? Entra no carro, vai. Tá bom. Oi, Vi. Sou o Jefferson Perales. Você já falou com a Elizabeth, a minha esposa? E aí? O que você tem pra mim? Carter, vamos embora. Gosta de resolver tudo na hora, né? Meu tempo é valioso. E imagino que o seu também. De fato. Elizabeth. Bom, como já deve saber, o prefeito Lucius Rhine morreu recentemente. Queremos saber o porquê, como e o que mais for pertinente. Até onde eu sei, alguém tentou matar o Rhine alguns dias antes da morte dele. A polícia de Night City disse que foi um ataque psicocibernético isolado. E disseram que o prefeito morreu de causas naturais. Não relacionadas ao ataque. É o que diz o relatório oficial, que o Rhine morreu em casa por causa de uma falha no cardioimplante. O que faz você achar que a polícia está errada? Antes do Rhine morrer, ele fez alguns cortes no orçamento da delegacia. Alguém pode não ter gostado disso? De qualquer forma, o ataque psicocibernético foi gravado em uma ND. Nosso chefe de segurança conferiu, mas não achou nada fora do comum. Precisamos de um editor de neurodança, um de verdade. É uma gravação bruta. A neurodança precisa voltar para o seu lugar ainda hoje. Ou muitas pessoas vão se encrencar por isso. Se você concordar em ajudar, pode ver agora mesmo. Tá, eu vejo o que dá para fazer. Excelente. Qualquer coisa que puder esclarecer o caso seria ótimo para tirar qualquer dúvida. Ué, que porra é essa? A pergunta é: o que você tá fazendo aqui? O cérebro também não é meu? Dessa vez, não sai gravando tudo que vir. Fica de olho no prefeito. O negócio é da prefeitura. Faz parecer que é da prefeitura. Quem é
Sei lá, esses palhaços são todos iguais. Essa é a segunda conferência em 3 dias. Eu não faço ideia do porquê disso. É por isso que eu sou o prefeito. Precisamos de visibilidade agora. Você está exagerando um pouco. Vou descansar essa noite. Meu quarto na Corrida da Rainha Vermelha está pronto? Sim, com certeza. Ótimo. Então vá. Preciso treinar. Corrida da Rainha Vermelha? Isso dá erro entre sinapses? Sei lá, um bando de Zemané de peruquinha berrando: arranquem as cabeças! Tu pode só falar que não faz ideia do que eu tô falando. Com certeza. Sim, com certeza. Com certeza. Com certeza. Pode. Então vá. Preciso treinar. O quarto na Corrida da Rainha Vermelha está pronto? Sim, com certeza. Pode. Então vá. Preciso treinar. Foram embora segundos antes do ataque. Parece até planejado, como se fosse de propósito. Isso, o psicopata viu a chance e aproveitou. Não se faz de paranoica também. Vá. Preciso treinar. Espera! Aguarda bem aqui! Pode parar bem aí. River Ward, polícia de Night City. Polícia? Deixa ele entrar? Deixa ele esperar. É importante. Preciso falar com o chefe de segurança do prefeito. Faça aí conferência. O policial queria falar alguma coisa para a segurança. Provavelmente estava louco para lamber o saco do Ryan, né? O terminal falhou assim que ele passou pelo portão. Sei não. Eu já vi coincidência pior, hein? Tipo o quê? Tipo quando tu come uma mina e depois a irmã, na mesma noite. Tudo isso pra descobrir que elas são freiras, entendeu? Isso rolou mesmo contigo? Não. Mas poderia. Não tô reconhecendo. Música? Aquele tá cantarolando. Não sei se chamaria de música. Ele tá bem empolgado. Pra cromar metade da cidade com o que esse doidão tinha. É o que deve ter rolado. O corpo dele sumiu do necrotério, ninguém viu nada. E foi assim que um gambé qualquer arrumou um carrão e um terno tosco novo.
Isso rolou mesmo ou tu tá só de sacanagem de novo? Depois que tu vê o que eu já vi, não vai mais precisar saber das coisas. As pessoas são as mesmas em qualquer lugar. É, tu tá tirando isso do cu. Alguma ideia? Viu algo suspeito, qualquer coisa, ou estamos paranoicos? Vê? Prefiro não pular direto para as conclusões. Não tenho muito com o que trabalhar, ainda é cedo. Compreendo. Você tem alguma pergunta? O policial que salvou o Ryan, sabe de alguma coisa dele? Detetive River Ward, um bom rapaz. Trabalhamos em alguns casos. Se quiser falar com ele, posso fazer a ponte. Nossa, o Ward apareceu na hora certa. Ou foi pura sorte, ou ele tinha uma fonte, informação. Eu diria que foi um pouco de cada. Realmente. Tô mandando os detalhes. Caso precise de alguma coisa, é só avisar que ajudaremos. Me chama de V. Tô investigando a morte do Lucius Ryan. Mas por quê? Você não é da polícia? O Jefferson e a Elizabeth Perales me contrataram. O prefeito tá fuçando por aí para saber da morte antecipada do antecessor? Interessante. Saí investigando e descobri umas coisas. Interessante mesmo. Tô indo pro Jimmy Buffalo. Já chego lá. Doidona, mano. Tem alguém aqui para falar contigo? Queria entender isso. Você é o River Ward? O próprio. Vê, né? Meu parceiro, detetive Han. Tá. Obrigada por se encontrar comigo. Tu quer mesmo trabalhar com uma mercenária? Não sei ainda o que eu quero. Por enquanto, quero saber se descubro alguma coisa sobre a morte do Ryan. Você vai voltar nisso?
O chefe já mandou parar. Não faz ele repetir, pô. Tu sabe como ele odeia ter que fazer isso. E como se você estivesse ligando pra essa porra toda. Escuta meu conselho, como teu amigo. Deixa esse caso pra lá. E eu tô fazendo o quê? Tô parado, bebendo café, só ouvindo fofoquinha. Tá bom, faz o que tu quiser. Não quero fazer parte disso. Preciso buscar minha filha mesmo. E, pô, vê se acha um canto mais escondido. Seria legal se ninguém ouvisse. Tá, fala. Antes do ataque, você queria falar alguma coisa com a segurança do Ryan. Informar alguma coisa. O que que era? Quer saber? O Han tava certo. A acústica daqui é boa demais. Meu carro tá lá fora. Tá, bora lá. Galera do recinto viu o Horvath por arroio, atirando nos lixões, berrando de como ele tinha um encontro marcado com o prefeito. Levei pra delegacia. Levou quem? Peter Horvath, o psicocibernético que atacou o prefeito. Levaram ele pro centro, mas ele se perdeu antes de chegar na delegacia pra dar depoimento. Tu disse que ele se perdeu. Como assim? O que tu quis dizer? Significa que alguém não quis que ele contasse os dias na cela dele. E antes que pergunte, não. Não faço ideia de quem foi. Minha vez. Por que o Perales está de olho nisso? Por que ele quer fazer tudo por fora, na encolha? Corrida da Rainha Vermelha. Já ouviu falar? Sabe o que que é? Talvez tenha. Talvez eu saiba. O que isso tem a ver com o Ryan? Ele estava indo para esse lugar quando morreu. Tá. A gente vê, meu informante. Tudo que eu sei é que é um clube chiquérrimo. Nem sei onde procurar. O informante pode saber. Depois de falarmos com a mulher que contratou o Horvath. Ou a gente pode falar com ela antes. Você que sabe. Vamos falar com o chefe dele. Pra um cara que pôde pagar todo aquele cromo que ele tinha, deve ter grana pra Psycho Meds também. Acho melhor a gente conferir. Tá bom. Divisões locais, 94 News. 90% do trabalho de qualquer detetive é conversa. No terceiro ano seguido, a Militech foi escolhida como a melhor corporação para se trabalhar. E aí? Com quem que a gente tem que falar? O chefe do ciberpsicótico é... Christine Markov, 42. O arquivo diz que é a única chefe do Horvath. E o único contato também, aliás. Bora ver. Que a gente está procurando. Vou ter que perguntar. Eu vou pela esquerda, você pela direita. Você é a Christine Markov? Temos algumas perguntas. É da polícia?
Tô atrás de informação do Peter Horvath. Trabalhou aqui, aparentemente. Trabalhou sim, mas acabou saindo e espalhou um monte de merda por aí. E esses discursos? Do que ele falava? Ryan, os corpos pegaram ele pelo saco, mas ele ainda conseguiu me foder. O lema do cara. Qual era a treta dele com o prefeito? Tá querendo entender esse maluco? Deve ter achado que o Ryan falou com ele pela TV prometendo um monte de merda e depois saiu cagando pra ele. Olha, já te falei o que eu acho. No mundo do Horvath, tá todo mundo contra ele. O Lucius Ryan queria foder com ele, acabar com ele. Não tinha outra relação entre eles? Pensa direito. Grana fácil? É isso que Horvath queria. Não foi preso por nada. Trabalhou para os normais, que não eram tão normais. Será que tinham amigos em comum? Isso é tudo, detetives. Vocês estão espantando a clientela. Então Horvath tinha uma rixa com o Ryan. Dava para ter adivinhado. Acho que a gente não descobriu muita coisa. Mas às vezes as informações fazem sentido com um pouco de contexto. Digamos, por exemplo, que alguém está com dor de cabeça. Sem nenhum detalhe, não significa nada, né? Geralmente, claro. Do nada, o maluco se joga no meio da estrada movimentada. O vizinho se lembra de alguém ter consertado o ar-condicionado do AP dele. Do cara que... Ah, ótimo. Deixa eu cuidar disso, velho. Sai pra lá, Luck. O seu namorado foi sentenciado há anos. Você não quer o mesmo, quer? Ué, as eleições estão chegando. A polícia teve que se esforçar. As prisões foram pra aparecer. Vão soltar em breve. E lá o teu carro, seu porco. Andar nas ruas com você não é nada seguro. Você tem rixa com todas as gangues ou só com os tigres? Sou da polícia. O que tu acha? Ainda bem que ninguém morreu. É menos papelada. Vou falar com o meu informante sobre a corrida da Rainha Vermelha. Você ainda tá dentro, né? Tá de sacanagem. Quer uma carona? Ele é? Quero carona, sim. Trabalha aqui. Vai falar com ele. Eu espero lá fora. Diz que o Igor mandou um salve. Ele vai entender. Beleza. Espera aqui, então. Tá atrás de alguma inspiração ou de algo mais específico? Que possa ajudar com os dois. O Igor mandou um salve. Porra, não. Eu te falei que tava fora. Deixa em paz nessa porra, vocês todos. Tá. Correto, 330% da vitamina GH recomendada. Fudeu. E aí, Neil? Me deixa. Relaxa. Só quero fazer uma perguntinha. Não tem nada pra ver. Vaza daqui, porra! Me deixa em paz, tá? Você não vai me obrigar a nada. Tem sim, na real. E vamos ver. Só fala onde fica a corrida da Rainha Vermelha. Eu não sei! Então lembra, caralho. E rápido, hein?
Beleza! Que caralho! Calma, tá? É fora dos limites da cidade, perto do rio, área da Rua Bonita. Já foi lá? Não vou te falar porra nenhuma. Chupa minha rola, vocês dois. Ora, ora. É isso que eu chamo de avanço. Tô indo direto pra Rua Bonita. Vem comigo? Vamos. Valeu. Terminou, mano? Terminou? Quê? Terminei essa, vou desligar então. Não é pro negócio não, né? Bora ver. Acho que não vai ir, mano. Dá pra salvar aqui. Isso aí. É a próxima então, gente.